and I can see my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Meus queridos, já chega no like, já chega compartilhando. 3C900 GT é nóis, galera. Vou mandar um papo aqui agora. Como é que liga o piloto automático aí? Teve uns inscritos que perguntou aí. Vou ensinar agora, hein? Ó, lembrando que a moto tem que estar acima de 50 km por hora. Aí você vem aqui, ó, nesse botãozinho do meio aqui, tá vendo? Da minha mão do meio. Você vai ligar aqui, apertar, ó. Apertei, ó. Acendeu essa parada aqui, ó. Tá vendo? Quando acendeu aí, você vem aqui embaixo, aqui em 7 aqui, ó. E aperta 7, tá vendo? Ó, vai apertar, vai ficar verde lá, ó. Olha lá. Pronto. Já tá no piloto automático, galera. Aí. Entendeu? Ó, fila da mãe, velho. Pensa aí, você viu o carro ali, mano? Se eu ver um enfoguetado uma hora dessa aí, já era eu. E aí, galera? Filé ou não é filé? Então, o piloto automático é isso aí. Você fala, ah, mas eu quero sair daqui do piloto automático. É você fazer isso aqui, ó. Ó. Entendeu? Aí a moto sai. Ah, eu quero voltar de novo. Só apertar no 7 aqui de novo, ó. Olha lá. Acendeu a paradinha, tirou a mão, acelera do sozinho. Noventinha por hora ali, 94. Entendeu? E aí você pode fazer o que você quiser. Descansar, viagem longa. Top demais, galera. Entendeu? E se você quiser aqui, ó, também, ó. Tem uma paradinha aqui, ó. Menos ou mais 7, aqui já é outra função agora. Menos ou mais, se você quiser aumentar, você vai apertando mais aqui sem acelerar aí, ó. Ó. Olha lá, ó. Vamos botar em 100, ó. Olha lá. 100 km por hora. Entendeu? Molezinha, né? Essa é a 3C900 GT. É a Gran Turismo da Yamaha, né? Ela não é uma Big Trail, parece uma Big Trail, mas não é. Ela não é uma esportiva. Ela fica nesse meio termo aí. É uma Big Trail. Uma Big Trail não, uma Gran Turismo, né? GT significa Gran Turismo, galera. É uma moto aí. É uma moto aí pra viajar, galera. Pra curtir aí de boa, entendeu? Tá sossegado aí. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe seu like, compartilha. Se inscreva se não é inscrito. Aderaldo 900 GT metendo marcha. Valeu, galera. Até o próximo vídeo. Abração pra todos. Fica todo mundo com Deus. Valeu. Tonight.